Acho que voltamos. E eu acho que agora deve estar dando para ouvir o som bonitinho do jogo. Foi alguma coisa do OBS, algum pau que deu no próprio OBS. Deixa eu entrar no Discord. Titor? Oi. É, deu pau no OBS. Esquisito. Aí. Eu já voltei aqui no jogo. Que bosta, hein? Eu vou ter que apagar o outro que ficou com alguns minutinhos só. Mas também não teve nada, né? Qual? Não, é porque eu tive que refazer, né? Desapagar o de antes? Acho que não precisa. Não, filha da puta. Qualquer coisa só upa o do. Só upa o novo, né? Ah, rolou muita coisa no outro? Não. Ah, então, tá certo. Não vai ter introdução nem nada, mas. Me liga também. É. Bom, eu vou voltar então com o jogo que agora tem som, né? Agora dá pra todo mundo ouvir. Então. Pronto. Agora sim, voltou. Bom. Eu vou colocar. Ó, o Tenshinhan é bom na comunidade de treinamento. Quanto que ele é melhor aqui? Saco, hein? Por enquanto eu vou colocar o Kami, então. Kami-sama. Kami-sama, pode Pronto. ser. Oxieterzo, Oi, Costeloides. Saiko Gyaru. Ah. Bujitsu, oxiete kuriyo. Será esse período é a Nanda, melhor Bujitsu stream, né, ka? que tá Sore feira. o saisho ni iwan kai. Dore, ima no chikara o Melhor stream misetero. ever. Omae Vou ga ver, tipo, dore quanto ainda hodo no tá yatsu ka mite yaru. no gravado aí na Twitch. É, o comando é novo. É porque o Titor começa as séries e não termina. Mas eu terminei uma ontem. Zerei o Silent Hill 3 Olha o grande Nappa. Napa. Adoro o grande Napa. Quem não gosta do grande Napa, não é mesmo? Grande Napa, poxa. É cingarro, João. Opa. O professor Verdão mauzão é o Naruto Verde. Nossa, 20 de ouro. Uff. 38 de string. Eu ganhei um monte de experiência com o Gohan. Que level ele tá agora? Level 5? Derrote um dinossauro errante e pegue a carne dele. Ah, tá. É, nesse caso eu tô ferrado, porque o Gohan não voa, né? Ah, você viu lá no YouTube? Muito obrigado, Costeloid. Ringo 1つ自分で取れずに泣いていたガキが少しはマシになったようだな。
じさん。 俺はピッコロだ。 覚えておけ。 ピッコロさん。 お父さんが昔戦ったことがあるって言ってた。 あのピッコロさん。 少しは父親から俺のことを聞いていたか。 ならば俺の恐ろしさも聞いているだろうな。 昔はピッコロ大魔王っていう悪いやつだったって。 では本格的にしごいてやるとするか。 まずは飛べるくらいにはなってもらうぞ。 Vamos fazer o Gohan voar. よし、そうだ。機能コントロールができ始めたようだな。浮かれていられるのも今のうちだ。本当の戦い方を教えてやる。手合わせの準備をしろ。準備ができたら俺のところへ来るんだ。念のため言っておくが、逃げるなよ。いいな。 É que bom. Oh, valeu. Muito obrigado pelo like, pelo comentário. Meu Deus, eu vou ter que lutar contra o Piccolo com o Gohan de 4 anos. Ele é muito ruim? Ah, o Gohan é uma criança, né? O Piccolo é o segundo personagem mais forte na Terra nesse momento. Caralho. Vamos experimentar lutar com o Gohan. Alma sim. Impacto corporal. Marreta meteórica? Que porra é essa? Ah, tá. É um marretão mesmo. Literalmente um marretão. Não, eu também gosto do Gohan. O Bruno que não gosta, o Consoloides. Mas é que o Gohan nessa época aqui é um... É, ainda está bem ruinzinho. Tá, tem uma side quest pra fazer ali. Vamos fazer a side quest. Opa, quem quer ver tretar? Toma uma senco aí já na cara. Pronto. É, depois quando ele fica adulto, ele fica... Eu não gosto do Gohan adulto. Eu gosto do Gohan... Até a Saga do Céu. É o meu... O Gohan fica adulto? Fica. Ele luta contra o Buu. Ele... Até quando ele faz todo o negócio lá de, tipo, que ele fica o Gohan... Eu não sei como eles chamam, acho que é Gohan Místico. É... Então... Quando ele vira o Gohan Místico, ainda era interessante, mas... Ah, no Super é uma bosta. E sim, ele tinha tudo pra ficar mais forte. Tanto é, o Toriyama queria que o Gohan virasse o protagonista de Dragon Ball, né? Só que quando ele colocou o Gohan matando o Cell, ele... A galera não gostou. É, o João tá perguntando, Gohan Místico, ele libera os poderes dele, assim, tipo, o potencial dele, aí ele meio que não precisa virar Super Saiyajin. E vai pro YouTube, sim, esse episódio. Todas as minhas séries eu coloco lá. Mais um Masenko na cara. Dois Masenko. Como que ele errou isso aqui?
eu ver se eu consigo fazer alguma coisa com o Gohan aqui, sendo que ele tem um ataque que não tá. Masenko, é, não, todos os ataques dele estão aqui. O que, que dá pra fazer com ele aqui? Melhor o Gohan? Por enquanto não. Ó a baba, Uranai. Eu vou ter que salvar ela por acaso? Eu vou ter que lutar contra os robozinhos aqui. Era o Play 2? Era pro Play 5? Que foi? O Budokai. O Deus que tinha pro Play 2. Era o Budokai. Mas ele não é o Budokai, né? Era. Gostava dele. Olha o Gohan ficando forte. É, o João gosta da porrada. Se eu bem me lembro, ela é irmã do Mestre Kami. Existia, assim, a intenção dele virar o protagonista com os celoides no Arco do Céu. É, por conta que ele é o primeiro que vira Super Saiyajin 2 e tal, não sei o quê. Só que a galera não curtiu muito, porque o pessoal gostava muito do Goku, né? Então, aí, quando foi pra Saga Buu, a ideia era que ele continuasse sendo o protagonista. Tanto é que começa com ele na escola, ele virando o grande Saiyaman e tal, não sei o que. Só que a galera detestou essa parte. E aí, simplesmente voltou a ser o Goku. O quê? Qual é o motivo do Vegeta não conseguir fazer nada? Do Gohan ter, talvez ser o protagonista? É, mais ou menos. Na verdade, hoje em dia o Gohan é totalmente secundário, né? O Vegeta é muito mais importante. Desde a saga... da saga Buu, o Vegeta é muito mais importante. E agora no Super é tipo Goku e Vegeta, assim. Os dois meio que um do lado do outro. Olha bem! Essa... Qual que é? Português de Portugal. É maravilhoso, né? Vegeta! Olha bem! Maravilhoso. Au, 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 filha da puta. Para de me jogar, água desgraça. É, isso é verdade. O Vegeta treina, treina, treina e nada, né? Mas o... Parece que no mangá agora do Super, que não é nem mais o Toriyama que faz, é um outro cara chamado Toyotaro. Ele... Parece que no último arco teve uma... pequena mudança, assim, tipo, o Goku veio, apanhou e veio o Vegeta salvar o dia. Dificuldades, claro. Vai apanhar pra cacete ainda, criança. Posto.
É, não sei qual é o final da saga Moro, na verdade. Ah, é, não, é verdade. O Vegeta toma um pau e aí o Goku vira... usa o instinto superior e vira um gigante. É, sei lá, eu não li os últimos capítulos, mas é um negócio meio nada a ver. Shugyou shita gon ii kana? É... o que mais eu tenho pra fazer aqui? Deixa eu vir nesse campo de treinamento aqui. Talvez tenha alguma coisa pra eu pegar. Oi, dragãozinho. Nossa, filha da puta. É, eu ouvi dizer que ele treina em Ardrat, que é o lugar que o Goku aprendeu o teletransporte, e ele aprende também. Achei interessante. É o Melros, né? Não, esqueci o nome. Não, aqui é pra comer refeição, não era isso que eu queria. Ah, mas eu também prefiro o Vegeta do que o Goku. É que na verdade ele meio que... Ele morre mesmo, porque eu acho que ele não volta sem os poderes dele depois, tipo de anjo. Porque ele é um anjo em treinamento, né? Alô? Alô? Alô. Olá. Olá, como que tá o senhor? Eu tô me sentindo meio estranho. Hã? Eu tô me sentindo meio estranho. Ih, rapaz, cuidado aí, hein? Olá. Tem que tomar cuidado porque já estamos tendo problemas aí de saúde com todos. Aqui achei o que eu queria. E como você tá? Você melhorou? Piorou? Tá na mesma? Tô mais disposto. Não, mas tá mais exposto por causa do cigarro. Do cigarro, exato. Isso. Do remédio, mas certamente. Não é um remédio. Não, então, eu tô mais exposto por causa do remédio, eu dormi a tarde toda, né? Mas eu tô mais ok. E cada dia eu tô melhorando um pouquinho. Então. Ó, o Costelóis tá pedindo pra você se identificar. É o João. É o Carlinho. Aí. É o Carlinho 333. Saiu minha voz porque caiu a minha internet. Saiu, tá saindo sua voz. Ô, Conceloides, eu acho que... Eu não li, tá? Eu não li até o final, eu li só o começo da saga Moro, mas o... Moro? É o novo arco do mangá do Dragon Ball Super, é... O vilão chama Moro. E... Okay. Pelo que eu lembro, ele morre como anjo... Só que, então, é isso que eu tenho que dar uma olhada depois, pra ver se ele volta como um ser humano normal ou se ele realmente morre pra sempre. Ih, rapaz, alguém me viu aqui. Ah, porra, Daria comendo solto. Porrada. É o que você gosta, né, João? Porrada. Eu não quero chegar perto dele, não. Pronto, matei já.
Caralho, eu fico colocando toda hora. Eu quero remover. Aí, pronto. Oh, João, tá preparado pra ver a luta de uma criança de 4 anos contra o Naruto Verde? Bora, bora. É, Naruto Verde. O Gohan, ele tem que entender que é só ele querer que ele consegue, entendeu? É só o quê? É só ele querer que ele consegue. É, concordo. Ah, droga, eu esqueci de apertar, fiquei prestando atenção em outra coisa. Vai ficar usando a idade dele como desculpa pra não conseguir empreender? Poxa. Exatamente, né? Esse menino tá muito... Exatamente. Ele tá muito estrelinha pro meu gosto. Eu descrevo o segredo do sucesso no meu Instagram. Compre o meu livro. Ai, não, eu tô, sei lá. Ai, caralho, agora eu vou ter que lutar contra um personagem forte. Ouça! Tem como você ganhar dele? Eu acho que eu preciso ganhar. Ah, é? Uhum. Ah, okay. No desenho não é isso. No anime, né? É, rola isso, lugar? Do... É, não essa luta maravilhosa que tá tipo, de fato, eu tô quase... batendo no Piccolo de verdade. Mas a luta... Mas o treino acontece. Esse negócio de Full HD, Costeloid, a gente não muda. A gente não tá na... Não tá na nossa... É... Como eu posso dizer? Isso é coisa da Twitch, entendeu? É, acho que dá pra diminuir a qualidade. Não dá. Não? Não. Às vezes dá, quando a gente tá afim de deixar a gente mudar a qualidade. Ai, filha do mundo. Não, não. Coloca em 720 aí, Marcelo. É que aí eu vou ter que mudar a... Não. Tem que mudar todas as configurações, não tem? Não, é só você falar pra resolução de saída sair como 720. Ah, tá, entendi. Depende, o Costelóis, depende da Twitch, assim, dos servidores da Twitch terem banda suficiente pra conseguir piorar a imagem da stream, entendeu? Não é a gente que transmite em várias qualidades diferentes, entendeu? Quando você streama em uma qualidade só, entendeu? Aí depende da plataforma pra diminuir a qualidade. Gohan deitou como se tivesse morrido. E aí, João, você tá entendendo melhor a história de Dragon Ball? O Goku tá morto, né? Sei lá, né? Tá treinando com esse cara aí, que é o Sr. Kaio. É o Sr. Kaio, não é o Supremo. Ah,
Peraí. Somente como último recurso, usando contra todo cara que enfrenta. Vegeta toma, só que não a Genkidama normal.休んでる暇はないぞ。食事と睡眠以外はこの俺との戦いだ。覚悟しておけと言ったことを忘れたか。でも少しくらい余ってるのは死にたくなければもっと強くなるしかないんだぞ。この俺よりもそしてサイヤ人よりもな。わかってるけど、くだらんことを言う暇があるなら戦え。 Só o Gohan apanhando. Hitomazu meishi da. Suzuki wa sore kara da. Tão bom, né, Gohan, ter uma figura paterna presente no Piccolo. Já que seu pai nunca passa tempo com você. Zutto shugyou bakari yatte tara. Tsuyoku naru mai ni boku shinjau yo. Sore ni boku nanka ga お父さんやピッコロさんみたいに強くなれるはずないし。そうだ。どうせならこのままうちに帰って。よ、よし。ちょっと食べ物を探してこようかな。ピッコロさんの方が 強いよ。あんなに修行しても僕ボロボロになっちゃうし、僕なんか邪魔なだけだよね。 É, Gohan. Não. Você tem que treinar. Como assim, Costelóides? O só disfarce, o negócio do Kaiô. Vamos voltar pra casa do Goku. Tá aí, Titor? Tô. Ah. Você tá jogando o Dark Souls, sim. Ah. Sim, melhor em todos os jeitos. Deixa eu colocar em 720p. Fazendo o cara pesadinho agora. Beefy boy. A saída. Não, não era saída, é vídeo. Ah, eu tenho que parar o jogo, parar a transmissão pra poder voltar. Ele não deixa eu trocar no meio. Ice Wizards? Acho que ele nunca ele já interagiu com a gente? Eu não lembro dele ter interagido. Pelo menos nas minhas eu não lembro dele ter interagido. Sim? Ah, o Costelóides falou que tem duas pessoas que estão sempre na live. Eu acho que eles estão no chat, talvez seja. Realmente bot. É. Talvez seja bot. Realmente é bot. Infelizmente. A gente gostaria que não fosse, mas. É bot. Talvez, não sei, né? Olha um orbe temporal aqui. Ah, é bot sim, porque sempre teve aí, tá ligado? Sim.
Ih, cara, fodeu. Você faz isso comigo, seu filho da puta. O que é que você é, é porque eu acho que é, não dá pra mencionar porque deve ser bot mesmo. Presente na stream mesmo, assim, de participar é você e o Rob. Mas eu não. Já apareceu? É, eu não vejo o Rob já faz tempo. Eu tô trabalhando. Ah. Um proletário, coitado. É. Mas fora vocês dois. Nossa, não. É só a gente mesmo. É, isso é verdade. Muito obrigado por gostar bastante daqui. Goku esqueceu que o Puol existe como todo mundo. Yantia? Quem é Yantia? Por favor, me deixe usar o Yantia nesse jogo. O Yantia é o lixão lá? Não, ele não é um lixão. Ele... ele se esforça. Um pouco. Ah, ok. É o lixão, né? É. Nossa, que merda, hein? O que que merda? Não, eu. Não é o jogo, não. Sou eu. Ah, tá. Eita! Ah, é. Tem esses inimigos de aura vermelha, que eles são mais fortes. Olha um Saibaman aí na tela. Au! Vai, Gohan. Exatamente, todo mundo se esforça, mas... ah, mas o Goku também se esforça. É que o Goku é o protagonista, né? O meu personagem favorito de todo Dragon Ball é o Kuririn. E o Kuririn é tipo... é uma pena que eu não gosto dessa... assim, eu não gosto tanto da Saga Buu, mas até a Saga Cell, ele sabe que ele não dá... ele não consegue bater no céu e ele tenta bater de qualquer jeito pra tentar proteger a 18, então... só fiquei muito puto com o que aconteceu com ele no torneio do poder. Não, pô, você não é inútil, você consegue se transformar numa cenoura. Uma hora ele larga os treinamentos dele pra virar jogador de beisebol. Ah, ok, bom pra ele. Mas é porque de acordo lá com as habilidades dele, né, ele não é bom em nada. Só na, né,
no 5-1, né? Só de acordo com o lore do Bruno, só no 5-1. Pior que ele era o antigo namorado da Buma, né? E ele... Ah, é? Aham. Ele era o antigo namorado da Buma e a Buma... Eles terminam e a Buma fica com o Vegeta. É, dá pra ver que, né, ela consegue, ela tem um dedo podre, né? Ah, mas o Vegeta é muito mais legal com o marido do que... Não, eu adoro o Vegeta, mas ele também é um lixão, né? Então, é... Sim, o Vegeta... É que... É, quando ela tem o filho com ele ainda é um lixo de ser humano. Ele vai melhorar um pouquinho depois. É, Dragon Ball, Costelóis, Dragon Ball tem muito personagem legal mesmo, mas se tem uma coisa que você vai ver em Dragon Ball, que o Akira Toriyama é péssimo, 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 é personagem feminina. Você pode ver que não tem nenhuma personagem feminina que se mantém. Tipo, a que ficou mais... Não tinha Android lá, que eu mais não lembro. Então, qual era o nome, eu gostava dela. Ela vira mãe e some. Ah, ok. Você entendeu? Tipo, ela é uma puta personagem forte, sabe? Ela dava pau a pau com um Super Saiyajin e, tipo... Ela é escanteada, porque o Akira Toriyama ele não desenvolve, tipo... É, personagem feminina acaba virando dona de casa, tipo, mãe, assim. Ah, você nunca viu Dragon Ball original? Eu assistia quando eu era mais novo, no SBT e na Globo. E eu tenho todos os mangás da saga Dragon Ball. Qual o meu jogo no geral? Qual o meu jogo no geral favorito? Ou qual o jogo de Dragon Ball favorito? No geral? Nossa, difícil, hein? O meu jogo favorito de... Fifinha. Eu gosto bastante de FIFA. Deixa eu pensar. Meu jogo favorito... Eu acho que eu não... Kingdom Hearts? Eu gosto, mas... É que eu não sei se eu tenho um favorito. Eu tenho alguns, assim. Eu gosto muito, muito, muito de Final Fantasy Tactics. Eu gosto bastante de Kingdom Hearts. É, gosto muito de FIFA. Que mais? Os joguinhos lá de Gundam, lá de Gundam. É, eu gosto muito de Gundam, né? Top 5, mais fácil. Tá, top 5... Pokémon está te ajudando. Tá. Pokémon. E meu Pokémon favorito é o remake da segunda geração, que é o Heart Gold Soul Silver. Apesar do que ter me marcado foram os originais que eu joguei. Mas é o que eu mais gosto. Eu acho que FIFA, no geral, não tem um FIFA. Eu gosto de futebol, né? Então eu jogo. Final Fantasy Tactics. SD Gundam G-Generation World, que é um joguinho de RPG tático também de Gundam. E eu acho que The Last of Us é o outro, que é um dos que eu mais gosto. Nossa, Last of Us? Nunca ouvi falar você falando isso. Ah, cara, é que foi um jogo que, tipo, eu adorei jogar, assim, na época. Eu peguei o spoiler inicial, mas depois eu fui jogando e, nossa, achei do caralho o jogo. Okay. E fazia muito tempo que eu não me animava com um jogo, assim, sabe? Tipo, de querer muito jogar, de querer saber a história, de curtir os personagens e tal, não sei o quê. Então, tipo, meio que me renovou, assim, porque eu tava foda-se pra videogame. Sabe? Tipo, tudo sempre a mesma história, sempre a mesma coisa, tô de saco cheio. E você viu que eu tirei o Kingdom Hearts, né, da lista dos 5 favoritos, é porque eu acho que não bate esses, assim. É, eu gosto até muito. O FIFA? Caralho, ok. Ah, tá, tira o FIFA e coloca o Kingdom Hearts, porque FIFA tem todo não, ano. Não sei. Ah, então, é tudo igual, tá ligado? É. Pode colocar o Kingdom Hearts, mas o Kingdom Hearts 2, que é o que eu mais gosto. O 3 eu não joguei, eu não tenho o Play 4. Alô. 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 Ah, bom. Alô. Na live ainda? Mudei. Todo mundo aqui. Tá, no, tá na live, mas eu não tô. Eu tô mais ou menos na live, hein? Mais ou menos. Assim não, né?
Então, o Costeloides, o The Last of Us é um puta de um jogo legal, de verdade, assim, eu recomendo bastante pra quem tiver a oportunidade de jogar. Eu amei jogar, assim, foi muito divertido pra mim. E é um jogo que, tipo, se você se entregar pro jogo, pra história, ele é, nossa, delicioso. Eu nem sei o que eu tenho que fazer, eu fiquei conversando, eu não vi, eu acho que eu tenho que sair daqui. É assim, geralmente, quando eu jogo algum jogo. Não. Pô, ô Marcelo, e o maravilhoso Modern Warfare 3? Você não colocou? Esse daí eu joguei Modern por... Modern Warfare 3? Esse daí eu... O Marcelo jogava, mano, acredito. O Marcelo jogava COD no PS3, velho. Jogava. Vale, Marcelo. É porque assim, eu na época, eu trabalhava aqui perto de bom, casa. Não fala mal. No PS3? Ah, não, claro. Não, mas assim, tipo, COD sempre foi melhor em console do que em PC. PC sempre foi uma bosta. Sério? É. O jogo era desenvolvido prefere... em console. Não, assim, controle o jogo era... Tipo... teclado e mouse. Porque o jogo era era desenvolvido... O COD sempre foi de... Até hoje, eu acho que é assim, não sei. Ele é desenvolvido no console e depois ele exporta pro PC. Então, durante muito tempo, o suporte de PC era uma bosta, tá ligado? Entendi. Claro que a jogabilidade do PC é mais fácil, mas, enfim, o COD... Não era só um port, não, o PC. É. O COD sempre foi jogo de... Sempre não, mas, tipo, desde do 4, talvez, né? Do Modern Warfare 1, né? Que é o jogo mais voltado pra console, né? O Costeloide tá te dando feliz aniversário. Exatamente, Titor. Ah, muito obrigado, Costeloide. Mas, Titor, eu jogava, assim, o Modern Warfare 3. Eu trabalhava perto daqui de casa, e aí meu amigo também tinha. Bicho, era... No almoço, né? Não, era sair do trabalho, eu vinha pra, tipo, terminava meu horário no trabalho, chegava aqui umas 5 horas, ele também, na casa dele. A gente ligava um pro outro no Skype e... Modern Warfare. Porra, que vida, hein? Jogava muito essas tranqueiras. Caralho, não! Fudeu! Fudeu! Battlefield. Eu sempre fui. Eu sempre gostei de COD, só que eu nunca joguei, né? Não tinha console, não tinha PC pra isso. Aí tive uma época que eu descobri. Você morreu, Marcelo? Morri. Você matou o moleque de 4 anos, você não tem vergonha na cara, velho? Rede nacional. Ah, é. Mano, eu não sabia que o inimigo ia vir em level 29. Ah, é? É. Ok. Eu tô level 6. Ah. Que isso? Eita, meu mouse apareceu é na tela aí. O Gohan. Cara, é obrigatório, tá? O personagem de Dragon Ball fazer muito barulho quando ele tá lutando. É, eu percebi. Ah, com certeza. Eu e o Marcelo, a gente tem uma memória muito boa do Battlefield 3, que a gente jogava junto, tá ligado? Sim. Mais com um outro demente que era amigo nosso na época. E... porra! É. O jogo era muito bom, tá ligado? Mas aí a gente meio que parou de jogar um com o outro, e o Battlefield 4, que é um jogo melhor, pelo menos na minha opinião, ficou meio manchado, assim, saca? Eu só passava raiva no Battlefield 4. O Marcelo também só passou raiva com o Battlefield 4, então... É. Na verdade, eu passei muita raiva com o Battlefield 4 por causa do meu PC, né? Ah, mas eu já falo... Não, tem isso também, mas a questão é o seguinte. Mano, os mapas do Battlefield 4 do Vanilla são uma bosta. São. Do BF3 são bem melhores. Ah, mas mesmo assim, a gente se divertiu lá fazendo os desafios de arma e tal. Ah, sim. Ah, merda. Não, peraí. Mas a gente gostava muito.
A gente jogava muito Battlefield 3. O Titor jogou com a gente o 3 e depois a gente jogou o 4. Aí o 4 era só eu e o João. Eu não joguei. Nossa, só Free Fire, a gente... tá em um jogo que a gente não joga, mas é porque eu não gosto muito da ideia do Free Fire, assim, tipo... Sei lá, não me pegou. Aí eu não... Free Fire era o de celular, né? É, o de celular, é o... Eu até gosto de Battle Royale, só que... No celular não rola pra mim. É, sei lá, é meio incômodo, parece, pra jogar. Eu não consigo jogar muito bem no celular, assim. Acho muito ruim. Aí... É, então, é foda, né? Tipo, por muito tempo eu também não tive gente pra jogar comigo, assim. E é muito chato, né? Quando você não tem com quem jogar. Porque você fica, tipo, mano... Sei como é. Ninguém joga o que eu gosto. Ninguém quer jogar pizza essa. Eu não tive condições no pizza e ação no seu aniversário, desculpa. Você tudo bem. Deixa eu ver se eu consigo fazer peripécias no ar voando rápido. Não. Alô. Alô. Peripécias no ar. É, o Free Fire é meio que tipo aquele. É o PUBG, né? O Fortnite, só que celular. Eu gosto que no tem uma. Tem uma mira. Acho que eu vi umas duas, três vezes no gameplay de. Assim, momentos assim, bem rápidos, assim, de gameplay de Free Fire. E um deles, eu acho que era competitivo, que tava batendo na bosta do Sport TV. Mano, a mira que a pessoa tava usando era uma mira. Mano, era literalmente a mesma. Era o mesmo design, o mesmo retículo de uma mira. Da mira Korg do Black Ops 2. Aí eu falei, mano, como não processam assim mesmo, cara? Porque é idêntico. Não parece pode. Uma latinha. Parece uma latinha de coca, tá ligado? Aí eu olhei e falei, quê? Que é BO2 de celular essa porra, tá ligado? Tem código de celular também, né? Falou que é bom. Tem. Aí, ó. É a luta contra o Piccolo. Piccolo-san. Piccolo. Sou eu, Costeloides. É o João. João barra Carlinho. Do chat. É que o meu microfone tá... Um microfone diferente e cada hora que eu aproximo da boca, a minha voz fica diferente. Ah... Como é que eu com... Saúdo. Caralho! Tá vendo eu apanhar aí? Baixo na hora que eu Ah, vai. Eu tô conseguindo lutar de igual pra igual com o Piccolo. Uma pergunta muito importante. Na atual conjuntura desse jogo, cadê o conselho tutelar, mano? O conselho tutelar não existe aqui.
Tutelar? Tutelar. Falou, nossa, Pico. Tá dando uma esquiva boa, hein? Caraca, você matou o Naruto Verde? Matei o Naruto Verde. Boa. Yoyaku katachi ni wa natte kita ga, kuso gaki. Ya, gohan. Arigatou, Piccolo-san. Gohan. Piccolo-san, é minha primeira ação. Uma pessoa de verdade. Eu gosto muito desse poder do Piccolo. Ninguém tem. Ele tem o poder de dar roupas para as pessoas. Ô, louco. Que? A pessoa tá lá pela dona e vai lá. Ainda. É. Por favor, vista assim. Mas ele só dá ou ele tira também? Aí você tem que ficar mais cozy com ele, né? Ah, ele ok. Ele só dá. Quem tem... tira sou eu. Ai, Deus do céu. Perdão. Ai, Deus. Eita. Por quê? Agora vou ter que lutar contra o grande Nappa. サイヤ人たちは明日地球に降り立つ。あ、しまった。お前が蛇の道を通って帰る時間を計算に入れていなかった。わしの背中に手をつけて地球の仲間にドラゴンボールで生き返らせてくれるように伝えろ。わかった。 Uns telefones sem fio de colocar a mão nas costas do Sir Caio. Se explicando, João, porque você não conhece muito a história do Dragon Ball, né? O Sr. Kaio, se você coloca a mão no ombro dele, você consegue se comunicar com as pessoas que estão vivas. Ah, é? Uhum. É tão rápido assim? Que eles revivem o Goku? No... É que eles já juntaram as bolas dos dragões. Entendi. Eu sempre achei que demorava pra caramba. Olha o que apareceu na minha tela agora, pra você entender que esse jogo, ele joga o grinding na sua cara e fala, foda-se. É, eu entendi. E você nem jogou com ele, né? Exato, é porque... É... Tipo, os personagens treinam por eles próprios, então não preciso ficar fazendo grind. Titor, chegou a hora de você ver o seu personagem favorito aparecer aí. O Nappa? Nappa. Aí ele, ó. Grande Nappa para vereador. É o Sonic! Vegeta! Vegeta! Próxima série de vida vai ser Dark Souls sem defender e sem enrolar. Você vai jogar Dark Souls, Titor? Pera aí. Ele já tá jogando. Não, é que assim, ó, a próxima vez que você falar... Vai aparecer de novo. O que? Eu que abandonei o jogo? Separa. Nossa, todo mundo com um monte de XP aqui. É. O Gohan tá no level 7. Eu acho que eu vou parar por aqui hoje. Que acho que já deu uma hora de live. Não deu não. Dá pra jogar mais um pouco.
É, tá quase, né? 5 minutos pra uma hora. Eu vou jogar mais um pouquinho e aí eu paro. Pô, você podia fazer uma streamzinha de Fifim, hein? Você quer? Posso fazer. É, eu assisto. Eu tava afim de jogar, mas do jeito que eu tô agora eu não vou fazer nada, velho. Tô dançando com o Gohan. Ninguém quis. Eu jogo FIFA, sim, só... Piccolo-san! Ó o Kuririn. Kuririn. Puta, eles já... Eu já vou ter que enfrentar o Grande Nappa? Ah, pô. Cadê o Tenshinhan e o Caos? Caos, teu personagem chamando Caos? Tem. É o Piccolo descobrindo que ele também não é terráqueo. Namekusei-jin wa nami-hazureta sentou-ryoku to fushigi na tama o tsukuri-daseru chikara ga aru rashi. Por quê? Até agora ele achou que ele era humano? Ele achou que ele era um demônio. Ah, ok. Dragon Ball no koto made shitteru no ka? Sono Dragon Ball ga ichiban no mokuteki da. Ore tachi ni yokosun da na. Ikura Namekusei-jin datte yo. ピキやそこらじゃ俺たちには早いみてえなもんだぜ。ドラゴンボールを作ったのはこの俺様じゃない。俺は戦いの方が専門なんだ。あれみたいなもんかどうか試してみやれ。そうだ。ちょっとこいつらのお手並みを拝見させてもらおうか。お遊びが好きだな、ベジータも。 Ah, é, eu tenho que lutar contra o Saibaman primeiro. Cadê o Yantia? Ele é essencial contra o Saibaman. Pronto, tem Shinhan e o Caos. Aí, chegou nosso homem. Chegou o lixão. Grande Nappa. Ah, o mai ga Goku no musuko te iu. なるほど。 確かに似ているな。 そっくりそっくり。 O Caos é um bosta. É, realmente. Oya, そっちもたくさんお出ましだな。 一気に肩をつけてやる。 Por favor, tenha... Eu tenho quase certeza que tem uma das melhores cenas da saga Saiyajin nesse jogo. Exato, vai ter. これだって厳しい修行をしてきたんだ。 Se aparece o Yantia, é porque vai ter. Itametsukete are, Saibaiman. Eita! Você pode jogar com outro personagem nessa luta ou não? Caralho! Eu tô apanhando do Saibaman. Eu não posso jogar com outro personagem, mas eu posso pedir auxílio pra ele. E ele me ajuda na luta. E nesse caso é o Yantia. É o Yantia. Ah, entendi. O que ele vai fazer? Vai levar uma playboy pra esses cabeçudos aí? Ah, ele tá me ajudando. Não muito. Tá? Ok. Ah, o saco. Matei um. Aí, e antes soltou um Kamehameha pra mim. Você viu ele soltando o Kamehameha? Vi. Você ficou estunado ali porque ele. Tomei muito ataque. Ah, tá. Oh, caralho!
Yantia, distrai eles. Aí, matei um. Calma, errar, hein? Olha lá. Olá. Terminou bonito, vai. Eu tomei boa, um cacete boa. Do Cyberman, mas terminou bonito. É agora. Como era, Scotch a tanoshimasete cresceu da na. Sa, segui a Deutsch da. Ore ni yarasete kure. Kokora de oasobi wa ii kagen ni shiro. Preparado, João. Misete yaritai. Kondo wa hana kara tobashite iku nda. お前たちが思っているほどこの化け物たちは強くなかったようだな。残りも俺一人で片付けてやるぜ。Essa cena maravilhosa. Calma, calma, calma. Coitado, mano. Também não é assim, né? Tem um uma action figure do Yantia morto na cratera. De tão icônica que é essa cena. Peraí, ele morreu? Ele morreu. Caralho, mataram o lixão. Mataram o lixão. Bom, mas eles revivem eles, né? Revivem. Eita, agora é o grande Nappa. Caralho! É, ele tá level 11, hein, Marcelo? Cuidado. Ele é forte, o grande Nappa, tem que ser. Demais. Opa! Solta um Dodon Pai! Ei, caralho! Você falou au e eu tomei uma pancada aqui. Meu Deus, eu deixei o Nappa na vida amarela. Ele morreu?
Rapaz, que luta tensa do cacete. Aí, caralho. Sate, koko kara ga honban da. Isshun de katazukete yaru ze. Agora é hora de do todo mundo morrer. Nani o suru kita? Todo mundo morrer. Sayonara, Ken-san. Douka, shinai de. Yamero. Chaosa! Chaosa! くだらねえことしやがって。ジャオス、仇は打ってやるぞ。そして俺も行く。お前だけに寂しい思いはさせんぞ。脅かしやがって。Eu gosto que no Dark Souls, quando você dá backstab no cara, mesmo quando ele tá desalinhado, ele vira rapidinho as costas pra você, pra você dar o backstab nele. E fala bota. Goku? O mai tachi ga iu Goku toiu no wa Kakarotto no koto da na? Sou da. Dakara nanda? Naruhodo. やはり無線で聞いた通りドラゴンボールで生き返ったらしいな。ラディッチにさえ歯が立たなかったあいつが来たところで何の役に立つというのだ。この前とは違うはずだ。いや絶対に違う。もっともっとずっと強くなってるさ。貴様ら孫悟空をなめるなよ。その割にはちっともやってこねえじゃねえか。来るよ。お父さんはきっと来るよ。ご飯pedindo pelo pai。面白い。奴が来るまで待っててやる。ただし3時間だけだ。それ以上は待ってやらん。3時間？待ってたって何の意味もねえじゃねえかよ。バカバカしい。俺は今遊ぶぞ。ナッパ！俺の言うことが聞けんのか。すまねえ。つい調子に乗っちまって。今のあのでかいやつの怯え方、あのチビはさらにもっととんでもない強さだというのか。チキショウ、頼む悟空、来てくれ。あいつらよりももっともっと強くなったところを見せてくれ。お父さん。E aí agora, e eu encerro por agora nesse cliffhanger aí pra quem já conhece a história de Dragon Ball. O corpo do Tenshin Han está telado no chão. Porra, eu tô falando um monte de coisa aqui. O corpo do Yanti, calma aí. Eu tô mutado, ó. Muito bem, Nita. Ah, mas o Tenshin Han morreu também? Morreu. O Yanti e o Tenshin Han morreram? E o Caos. Ah, o Caos é um bosta. Ele se explodiu porque é maluco. Essa vai ser a thumbnail do vídeo no YouTube. O Caos se explodiu. De bois. O Tenshin Han, ele soltou um Kikoho, que é um... Ele perdeu o braço, né? Como dá pra ver aqui. E ele soltou um Kikoho. Okay. Que usa uma... Usa a energia vital dele mesmo pra dar dano nos outros. E aí não aconteceu nada com o Nappa e ele morreu.
Olha a cara do Gohan de meio de feliz, ó. Corpos, cadáveres. Criança psicopata. É isso, minha gente. Por enquanto será isso. Op. Agradeço muito para quem assistiu a gente. Muito obrigado. Eu vou só sair aqui. Mas agora você só vai fechar a stream pra começar uma outra. Então, a gente não tem editor de vídeo, ninguém tem paciência pra editar vídeo. Exatamente. Eu editei um vídeo, foi no YouTube, porque foi necessário. É, eu editei um vídeo também, meu último do FTL. Eu só. Foi meio chato. É, bom, é isso. Eu vou encerrar aqui, gente. Logo mais aí tá começando o nosso novo. Nosso quinto episódio de Fifinha aí do Ferrão. Falou!